O som dos animais. Os bichos têm um jeito diferente. Eles têm a voz da natureza. Não são complicados como a gente. São nossos amigos, com certeza. Quero ver quem sabe tudo. Quero ver quem sabe mais. Quero ver quem é que imita a voz dos animais. Está pronto para começar a brincadeira? Vamos ver se você vai conseguir adivinhar. Vamos brincar? Que som foi esse animal? É o gato. Preste atenção a esse som. É o galo. E agora, será que você vai adivinhar? É o leão. Que animal fez esse som? O macaco. Agora ficou fácil. Esse você vai acertar. É o sapo. Vamos observar o próximo som? São os passarinhos. Qual é esse animal? É a vaca. Agora está fácil demais. É o cachorro. E para terminar, outro som de animal eu vou te dar. É o elefante. Crianças de todo mundo, crianças que estão a crescer, cuidem dos animais, pois eles só querem viver.